Boa noite. Que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja sobre a tua vida nesta noite. Em nome do Senhor Jesus. Eu quero orar pela sua vida. Eu quero apresentar a sua vida, Deus, para Deus visitar as suas causas, até mesmo aquelas causas impossíveis, aquela que só Deus, o Todo-Poderoso, pode resolver em sua vida. Deus, Ele vai te dar resposta nesta oração. Deus, Ele te visita nesta oração, neste momento. O Espírito Santo de Deus vai falar com você nesta noite, em nome do Senhor Jesus. Eu quero trazer uma palavra para a sua meditação, que está em 1 aos Coríntios, capítulo de número 15, no versículo de número 57 em diante, que diz assim a palavra do Senhor: mas graças a Deus, que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Amém e amém. A palavra do Senhor, a palavra de Deus, aqui ela está dizendo que o Senhor Jesus, Ele deu graças, que o Senhor, a palavra de Deus, ela está dizendo que o Senhor Jesus, Ele dá vitória para os seus filhos, aqueles que buscam a presença dEle. Aí Paulo, ele continua dizendo aqui: seja firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor. Nós temos que estar como? Firmes e constantes com Deus, sendo abundantes na obra do Senhor. Nós temos que estar firme com Deus, firme com o Senhor Jesus nesta caminhada da nossa vida. Nós temos sempre que buscar a presença de Deus se nós queremos ter vitória sobre a nossa vida, sobre a nossa família, sobre as nossas finanças, sobre a nossa vida sentimental. Se nós realmente queremos a vitória em Cristo Jesus, nós temos que estar firmes, sendo como? Constantes na presença do Senhor. Você está firme? Você está constante na presença do Todo-Poderoso? Você tem buscado a presença de Deus? Você tem se derramado na presença do Senhor? Você tem dado o seu melhor para Deus, para o Senhor, o Todo-Poderoso? Então você vai receber a sua vitória. Ah, pastor, eu não estou tão firme. Então reveja os seus conceitos, reveja a tua vida. Fique firme, siga firme. É tempo de você refletir em sua vida, é tempo de você refletir na sua história, no seu legado. É tempo de você refletir no que está acontecendo na sua vida. Você tem que trazer algo de reflexão para você, buscar a Deus, buscar a presença do Pai. Você tem várias motivações, e a primeira e a principal delas é você ter a vitória sobre a morte, a vida eterna. E depois você tem todos os outros benefícios que Deus nos dá, que é a graça dEle. Deus, Ele nos deu a graça. Deus, Ele nos deu o que há de melhor no céu para romper, tirar a maldição do pecado de sobre as nossas vidas. Deus, Ele limpa as nossas vidas. Deus, Ele purifica o nosso ser.
E hoje nós temos um acesso livre a Deus, se você quer a vitória, se você quer ser livre das coisas erradas deste mundo passageiro, terreno, que um dia vai passar. Se você já quer viver uma vida tranquila, comece agora andando com Deus, sendo firme na presença do Pai, sendo firme com Deus, e Ele vai te dar vitória nas suas causas. Ele vai te dar vitória nas suas petições, em nome do Senhor Jesus. Deixa aqui embaixo, coloque o seu pedido de oração. Coloque aí agora o seu pedido de oração. Deixe aí o nome da sua causa, daquilo que você quer que Deus trabalhe na sua vida, aquilo que você quer ter vitória na sua vida. Colocou o nome, colocou o seu ente querido, fez todas estas coisas. Agora nós vamos estar orando. Se você puder, você fecha os teus olhos. Se você não puder, fique tranquilo, fique em comunhão comigo, fique em concordância. Eu vou estar orando pela sua vida, em nome do Senhor Jesus. Feche teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, soberano Deus, Pai eterno. Eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença nesta noite. Esta pessoa, Pai, que precisa de algo de ti, esta pessoa, Deus, que precisa de uma resposta em sua vida, esta pessoa, Pai, que o nome do Senhor Jesus, Pai, quer algo do Senhor, uma causa impossível em sua vida, Pai, que o Senhor vai passando com teu poder, que o Senhor, ó Deus, vai passando com tua unção, que o Senhor, ó Pai, vai dando, Deus, resposta para este homem, para esta mulher, que ora juntamente comigo, esta pessoa, Pai, que te busca, esta pessoa, Deus, que carece, Pai, de um milagre sobre a tua vida, Deus, que o Senhor vai liberando, que o Senhor, ó Deus, vai passando com teu poder, que o Senhor, ó Deus, vai tirando as travas, as amarras, todo impedimento da vida desta pessoa, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor vai colocando a vida desta pessoa em ordem, que o Senhor, ó Deus, vai tirando toda a bagunça causada, Pai, pelo inimigo, que o Senhor, ó Deus, tire toda a seta dado inflamado, em nome do Senhor Jesus, Pai, que esta pessoa sinta a tua paz, que esta pessoa, Deus, sinta a tua presença, que esta pessoa, Deus, tenha uma noite tranquila, uma noite de paz, que o Senhor, ó Deus, dê um sono tranquilo, que o Senhor, ó Pai, tire, Pai, toda angústia, tire todo sofrimento, toda dor no coração da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor, ó Deus, repreenda toda depressão, todo sofrimento, Pai, toda inquietação, Deus, que esta pessoa está tendo, Pai, esta pessoa, Pai, está com a fé fraca, que o Senhor renove a vida desta pessoa, renove a fé dela, em nome do Senhor Jesus, Pai, eu te apresento, Deus, nesta noite, a cada pedido de oração, pedido com fé, Pai, que o Senhor passe, Deus, com teu poder sobre os comentários, que o Senhor, ó Deus, passe com teu poder sobre a petição desta pessoa, que o Senhor, Deus, visita cada pedido, cada causa apresentada aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor vai tirando impedimento, que o Senhor, Deus, vai tirando, Pai, esta pessoa que está sendo apresentada aqui, este ente querido, Pai, que está lançado nas drogas, que está lançado, Pai, no pecado, em nome do Senhor Jesus, todo espírito ruim, todo espírito de vício, todo espírito que leva esta pessoa a fazer coisas erradas aqui no comentário, eu repreendo agora, sai, vai embora, em nome
do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor vai dando um renovo, que o Senhor, ó Deus, vai fazendo a tua obra completa, que o Senhor, ó Deus, vai derramando do teu poder, do teu espírito, vai tirando toda a aflição, vai colocando paz no coração desta pessoa. Renove os pensamentos, Deus, que o Senhor dê pensamentos de paz, pensamentos de alegria, em nome do Senhor Jesus. É isso que nós te pedimos, Deus, e já te agradecemos e cremos na vitória, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Diga amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus passou com poder sobre a tua vida. A tua vitória é certa sobre as causas impossíveis. A tua vitória é certa com Deus, com o Senhor. Não desista de buscar a face do Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Se você por um acaso entrou nesta oração, não foi por um acaso, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal, para você ter uma cobertura espiritual. Seu nome, só de estar inscrito aqui no canal, vai estar recebendo orações diárias, 3 vezes ao dia, às 6 da manhã, às 18 horas, princípio de noite, e às 0 hora, princípio da madrugada, você vai estar recebendo orações diariamente. Deus, ele vai estar te visitando diariamente, e a sua vitória vai ser certa, a sua vida vai melhorar, as coisas vão melhorar em sua vida, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Até a próxima oração. Deus te abençoe.